E aí, pessoal, tudo bem? Beleza? Nhaim, tudo bem? Vamos lá? Vamos começar a nossa aula de hoje, nossa primeira aula, né? Na verdade, na qual nós vamos discutir a Primeira Guerra Mundial. Na verdade, pessoal, a Primeira Guerra Mundial, ela é chamada de a Grande Guerra. A gente não pode pensar que ela é a Primeira Guerra Mundial com esse nome, porque só tinha essa guerra até então, que foi mundial. Primeira coisa, foi uma guerra considerada mundial porque ela conseguiu abarcar quase toda a totalidade dos países da Europa e envolveu países em pelo menos um continente, em pelo menos um país de cada outro continente do mundo. Então acabou sendo uma guerra que influiu o planeta todo, tá? Que influenciou, né, o planeta todo, que abalou a economia geral do mundo, certamente com mais de 9 milhões de mortos. Então nós estamos falando de uma guerra extremamente catastrófica e nós estamos falando de uma situação que provocou muita dor em centenas de milhares de famílias e também abalou o mundo no que diz respeito a como que o mundo seria depois da Primeira Guerra Mundial. Aqui eu vou começar a lembrar para vocês algumas características do mundo antes da Primeira Guerra Mundial, porque os historiadores, sobretudo o historiador Eric Hobsbawm, eles falam que a Primeira Guerra Mundial é que vai inaugurar o século XX, tá? Nós estamos no século XXI, um século aí atrás, no nosso século do século XX, ele foi caracterizado, de acordo com os historiadores, pelo início da Primeira Guerra ou da Grande Guerra. Por quê? Antes da Guerra Mundial, a da Grande Guerra, os países, eles não se organizavam como países, mas sim como impérios ou potências. Sabe o que é uma potência? Na época do século XIX, potência era um país que provava o seu poder ao dominar um outro lugar. Então, um outro país, um outro reino, um outro império, uma outra localidade. Então, os países europeus, eles acabavam desenvolvendo durante o século XIX, a cultura de dominar um outro lugar para ser reconhecida entre os países europeus como uma potência, tá? E ainda não existia essa ideia de que havia um território, uma nação, uma linguagem e um estado, tudo no mesmo lugar. Não, pode ter várias nações, ou seja, vários povos no mesmo lugar de dominação, na mesma territorialidade. E isso era chamado de império, né? Então você tinha o império da Inglaterra, você tinha o império da França, você tinha o império da Rússia, o império turco-otomano, que era um império antiguíssimo, tá? Um dos mais antigos impérios na época, ainda sobreviventes na Europa. E você tinha aí também o Império Francês, como eu já falei, né? Mas você tinha vários outros. O caso do Império Austro-Húngaro, que também era um dos maiores impérios, pegava a Áustria, a Hungria, pegava parte da Itália, parte da onde hoje é a Alemanha. Enfim, então nós temos um mundo em que os países, nos moldes que a gente entende hoje, ainda não existiam. Gente, vocês já pararam para pensar que a ideia de país é uma coisa muito e muito doida, é uma coisa criada, tá? Os países, eles não existem de verdade. Você não chega na fronteira do Brasil e dá de cara assim com a fronteira e fala: ah, tá, aqui começa e acaba o Brasil. A ideia de que a gente criou os países, a gente criou as nações, a gente criou o nacionalismo, é tudo uma alucinação coletiva. A gente tem que acreditar que ele existe para ele existir. Já parou de pensar nisso? E aí eu sempre volto com uma frase que eu gosto muito de falar para meus alunos: as nossas prisões, as grades das nossas prisões, elas são feitas de pensamento. A gente acredita que as coisas existem, então elas passam a existir. É assim que funciona a questão do preconceito, é assim que funciona a questão dos próprios países, do dinheiro. E dinheiro existe porque a gente acredita que ele existe. E a Primeira Guerra Mundial, ela vai ser uma batalha de país, uma batalha de nações. E nações ou países são exatamente a maneira que nós encontramos hoje para organizar o mundo. Só que é uma organização que começa depois da Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial, ou a Grande Guerra, irá inaugurar o modelo países. Entendeu o que eu quero dizer? Porque antes você tinha grandes impérios. Antes você tinha um país como a Inglaterra, que era uma metrópole, que comandava
várias colônias. Depois da Primeira Guerra Mundial, ficou decidido que cada um país está no seu próprio lugar e não pode ficar dominando outros países simplesmente. A Primeira Guerra Mundial vai mostrar para a Europa que esse negócio de ficar dominando lugares, fazendo colônia, era extremamente perigoso e cruel, né? E aí, por isso, a gente, para entender a Grande Guerra, fala da Europa no século. Não, né, gente? Eu escrevi errado, claro, século. Né? Vamos ver se eu conserto aqui de uma vez. Com vocês. Né? Poderia o X. Vamos lá, do século, não. Né? Do século, Europa do século XIX para o século XX. Primeira coisa, a Europa no século XIX, para a gente entender como é que começou, ela estava sofrendo a segunda revolução industrial. Ou seja, o capitalismo estava se expandindo ao máximo. A Inglaterra fazia empréstimo com altos juros para vários países. A Inglaterra se tornava a banqueira do mundo, tá? O aço se tornava uma das principais características das indústrias. As indústrias começavam a se alargar, o mundo começava na Europa, né? O mundo europeu a se industrializar, o capitalismo estava em expansão máxima, tá bom? Então nós estamos falando da segunda revolução industrial. E isso provocava uma questão importante: a corrida armamentista. Ou seja, se o meu vizinho agora desenvolveu um navio super moderno, eu também vou querer desenvolver um navio super moderno. E aí o meu vizinho conseguiu um tanque. Aí agora eu vou querer um tanque. Aí meu vizinho desenvolveu um negócio chamado avião. Nós agora eu também vou ter que ter avião. Então o capitalismo, ele traz a ideia de que a guerra é um grande negócio. Você já parou para pensar que no capitalismo a guerra é uma indústria? A guerra se torna uma indústria, ou seja, você produzir armamentos, você vender armamentos, se torna um grande negócio. Então, sobretudo durante o século XIX, a guerra se transforma em um negócio, a guerra se transforma em uma indústria do capitalismo. Então, quanto mais avião você fizer, quanto mais bala você produzir, quanto mais arma para vender para os outros. Isso significa que você está armando os outros. Isso nunca aconteceu antes na história. Imagina, você imagina os vikings, por exemplo, vendendo armas sofisticadas para os seus vizinhos? Não tem isso. Ah, mas agora, com o capitalismo, você vai armar o mundo, porque isso é uma maneira de ganhar dinheiro. Então, no capitalismo, a guerra virou uma indústria. Como é que você acaba com a guerra se a guerra para o capitalismo é uma indústria? Esse é um questionamento que eu faço para você hoje, tá? Será que hoje em dia tem como a gente acabar com a guerra se ela virou uma indústria? Ela virou um grande negócio, né? Uma das principais maneiras de ganhar dinheiro é vendendo armas. E é assim que começou a Primeira Guerra Mundial. A Europa vivia uma coisa chamada Belle Époque, aqui, ó. De 1871 a 1917. Foi o quê? Um período de imenso enriquecimento dos países europeus. Os países europeus estavam ficando ricos. Extremamente ricos. Por quê? Todo esse capitalismo agora dividido em um modelo de grandes estados-nações, né? Cada estado, cada nação tem a sua língua mas aí é que tá. Ainda viviam no modelo de que, para você provar que é uma grande potência, você tem que ter colônia. Então eles praticavam o quê? O imperialismo. Então havia uma disputa entre as nações europeias sobre quem tinha mais arma. E quem tinha mais colônia, quem dominava mais? A África era dominada quase em 90% pela Inglaterra. A Alemanha estava surgindo como país. A Itália estava surgindo como país. Então surgem grandes nações e grandes nacionalismos. Surge a Alemanha e surge a Itália. Só que aqui tem um detalhe: quando a Alemanha surge no final do século XIX como um país, ela teve uma grande guerra com a França, a chamada Guerra Franco-Prussiana. A Guerra Franco-Prussiana, porque o antigo nome da Alemanha era Prússia, tá? É por isso Guerra Franco-Prussiana. A Guerra Franco-Prussiana foi muito importante, porque nessa guerra a Alemanha perdeu vários territórios, sobretudo o território chamado Alsácia-Lorena, para a França. E a Alemanha ficou pé da vida. A Alemanha quer revanche. A Alemanha quer vingança contra a França. E ela está guardando essa vingança para um grande momento no qual ela vai querer a sua vingança para retomar esse território que ela perdeu. No momento do seu nascimento. A Itália também nasceu, mas a Itália, ela era dominada pelo Império Austro-Húngaro. E quando a Itália nasce como país, ela ainda vai ter alguns territórios dominados pelo Império Austro-Húngaro, que estava prometendo para a Itália
que uma hora ou outra ia entregar esses territórios para a Itália. Então, nós estamos vendo dois países que nascem na Europa, mais tardiamente, na corrida pelo capitalismo, pela dominação de países inteiros, né, de colônias, mas são países que nascem com dívidas. A Alemanha nasceu querendo guerra com a França, porque ela perdeu territórios durante o seu nascimento como país. A Itália já estava querendo muitos territórios que estavam dentro do seu país, mas ainda dominados pelo Império Austro-Húngaro. Guarda essa informação aí, porque eles estão só alimentando esse sentimento de vingança. A Europa está só com esse crescimento capitalista. A guerra está só virando um grande negócio. E até então era um período muito bonito na Europa, de enriquecimento, Belle Époque. Mas tínhamos também questões do nacionalismo muito avantajado. O pan-germanismo. A Alemanha, assim que ela nasceu, olha só que doideira, ela começou a pregar a ideia de que ela tinha o direito de dominar territórios aonde tivesse alemão. Pan significa geral, total, e germanismo, alemães. Então, aonde tiver alemães é meu. Essa teoria, muitíssimo perigosa, fazia com que a Alemanha, para sustentar essa teoria, tinha que ser poderosa. Então, a Alemanha rapidamente se transformou numa das mais poderosas nações em relação a aço, a armamentos e produção de alimentos, muito rapidamente, com a ideia de que uma hora ou outra uma guerra ia vir. O pan-eslavismo. Eslavismo são os países, os eslavos, são as pessoas que viviam nos Balcãs. Nessa época, existia um império chamado Turco-Otomano, como eu falei, tá? Que era composto por várias regiões: Croácia, Sérvia, Montenegro. E os eslavos eram os vários povos que moravam ali. Os eslavos, eram vários povos que moravam dentro de um império, tá? O Império Turco, que é um dos mais antigos para essa época. O Império Turco-Otomano, porém, tinha um problema. Olha lá. O Império Turco era o chamado grande doente da Europa. Porque o Império Turco, ele era enorme, ele tinha Sérvia, Montenegro, Croácia, mas ele estava fraco. Imagina um império enorme, fraco, dentro de uma Europa que está cada vez mais capitalista, querendo comer outras nações com angu na janta, né? Então ele virou um prato cheio, né, para esses países europeus. A Alemanha vai querer invadir, está querendo fazer planos para invadir o Império Turco. Vários lugares estão fazendo planos para invadir o Império Turco. Ele era chamado o doente da Europa, tá? E a gente ainda tem um problema, né? Dentro da Europa, eles estavam fazendo nesse momento de grandes disputas, né? Então, cada um querendo ser capitalista, mais capitalista que o outro, né? Cada um querendo dominar mais que o outro, e eles acabaram desenvolvendo uma coisa chamada diplomacia secreta. Olha só isso. O que que vai ser a diplomacia secreta? Eles começaram a fazer tratados entre os seus aliados de ajuda mútua. Ou seja, ó, a Inglaterra falava assim para a França: ô, França, você está querendo guerra qualquer hora com a Alemanha, não tá? Pois é, a Alemanha está vendo que a Alemanha vai querer qualquer hora ganhar aqueles territórios que ela perdeu durante a unificação, França, tá vendo? A Inglaterra, né? Pois é, a Inglaterra mandou naquela época o WhatsApp da França o seguinte: ô, França, vamos fazer um tratado secreto, né? Vamos fazer um tratadinho secreto? Porque qualquer hora vai ter guerra. E aí, o que vai dizer nesse tratado? Se você, França, entrar em guerra com qualquer outro país do mundo, eu, Inglaterra, também vou entrar em guerra. Junto contigo. Aquela coisa: se bateu no meu amigo, eu também tô na porrada. Então, essa ideia desenvolveu uma rede de diplomacia secreta. Olha o perigo do negócio. Parece um monte de bomba prestes a explodir. Aí fez um tratado secreto entre Inglaterra, França e Rússia, chamado Tríplice Entente, que foi a ideia de: se um dos três entrar em guerra, os três entram em guerra. Aí também teve tratado secreto, diplomacia. Olha essa ideia dos caras. A Tríplice Aliança. A Alemanha, que estava querendo guerra contra a França, fez um tratado com o Império Austro-Húngaro. Também fez um tratado com o Império Turco, que era esse doente da Europa, ou seja, um grande império enfraquecido, todo mundo queria comer ele com angu. E a Itália, que estava querendo que o Império Austro-Húngaro tirasse os seus domínios dos seus territórios. Lembra que eu falei que a Itália tinha os territórios ainda, mesmo que ela se tornou um país,
dominados pelo Império Austro-Húngaro, ela resolveu fazer um tratado com o Império Austro-Húngaro. Sabe qual foi o tratado da Itália com o Império Austro-Húngaro? Falou o seguinte: ô, Império Austro-Húngaro, tô vendo que você ainda tem umas posses chatas aqui, né? Dentro do meu território, né? Na verdade. Então, eu vou fazer um tratado com você. Se você, Império Austro-Húngaro, entrar em guerra com qualquer outro país do mundo, eu entro em guerra contigo. Eu te defendo. Desde que você tire as suas posses, né, dos territórios que você tem aqui dentro da Itália. O Império Austro-Húngaro concordou. Esse momento de alianças secretas, peligrosas, que deixava todo mundo prestes a entrar em guerra, foi chamado de a paz armada. Ou seja, o mundo estava prestes a entrar em guerra, estava em paz, mas todo mundo se armando e fazendo tratado. E aí, a gente tem um grande problema. A Áustria-Hungria, né, que era esse grande império forte, não é o turco, não, o turco estava enfraquecido. A Áustria-Hungria estava de olho no Império Turco, né? A Áustria já dominava a Hungria em vários territórios e agora ainda estava querendo dominar o Império Turco. Estava de olho na Sérvia, que fazia parte do Império Turco. Em 28 de julho de 1914, os herdeiros do Império Austro-Húngaro, que era o príncipe Francisco Ferdinando, fez uma visita em Sarajevo. Sarajevo era da Hungria, tá? E a Hungria já não gostava nem um pouco que a Áustria ficasse ali dominando. E aí foram o príncipe da Áustria-Hungria, imagina. O príncipe Francisco Ferdinando estava lá fazendo uma visita de boa. Tudo bem? Foi lá visitar o império, a parte desse império que era a Hungria. Foi assassinado por um agente secreto de uma organização secreta, a Mão Negra, que é o nome melhor para uma organização secreta, né? O Grávulo Príncipe, que foi o agente, assassinou o Francisco Ferdinando. Ah, para quê? A Áustria tentou se desculpar, né, por estar ali fazendo uma visita na Hungria. A Hungria também tentou se desculpar, mas as desculpas não foram bastante, porque a Sérvia não estava aceitando nenhuma dessas desculpas. Ou seja, tinha um príncipe que estava sendo assassinado da Áustria-Hungria, e a Sérvia, que fazia parte do Império Turco, que era esse grande doente, estava com muito a Sérvia, com muito medo de ser dominada pelo Império Austro-Húngaro a qualquer momento. Sabe o que que fez a Sérvia? A Sérvia vai pedir ajuda para a Rússia. A Rússia falava, assim como a Alemanha falava do pan-germanismo, a Rússia pregava o pan-eslavismo. Sabe, os povos que moravam no Império Turco eram chamados de povos eslavos, né? Eu falei para vocês. E a Rússia, ela se declarava protetora dos povos eslavos. Olha só que esperto. Ela fala assim: olha, Império Turco, povos eslavos, vocês que estão pobrinhos, enfraquecidinhos, vamos fazer um tratado? Eu, Rússia, vou proteger vocês. Aí é que deu ruim. Por quê? O príncipe da Áustria-Hungria foi assassinado. A Sérvia, que começou a acusar, tá, a Hungria de ter assassinado esse príncipe, né? E aí a Sérvia, com medo, com muito medo dessa invasão da Áustria-Hungria dentro do Império Turco-Otomano, a Sérvia declara guerra ao Império Austro-Húngaro, tá? Então, olha só, a Sérvia então declara guerra ao Império Austro-Húngaro. Escrevi errado aqui, né? Não tem problema. Ativando o emaranhado de acordos da Aliança Militar da Diplomacia Secreta Europeia. Ou seja, lembra daquele monte de aliança? Agora vai ser ativado. Porque olha só, observe como é que vai ser um dominó, né? A Sérvia vai declarar guerra ao Império Austro-Húngaro. E para proteger a Sérvia, a Rússia também vai declarar guerra ao Império Austro-Húngaro, né? E aí a gente volta aqui na Tríplice Entente. O que que aconteceu? A Inglaterra, a França e a Rússia vão se unir em um bloco contra o outro bloco, que é o bloco da Alemanha, do Império Austro-Húngaro, do Império Turco e da Itália. E aí começa a guerra. A chamada primeiro momento da guerra é a Guerra de Movimento, que vai de 1914 a 1915. Os alemães vão invadir a Bélgica para conquistar a França. Só que ao os alemães invadir a Bélgica para conquistar a França, eles vão ter que passar pela Bélgica para conquistar a França e a Inglaterra, que tinha tratados secretos com a Bélgica, com a França também, vai declarar guerra à Alemanha.
Pronto. O mundo estava em guerra agora, o mundo europeu. Só que o que acontece? A Europa era o lugar mais rico do mundo. O mundo inteiro dependia da Europa. Então o mundo inteiro vai começar a entrar nessa guerra. Vários países do mundo, claro, né? Então a Alemanha recua com a contra-ofensiva francesa na Batalha de Marne. Ou seja, depois da Batalha de Marne, porque a França conseguiu lutar contra a Alemanha, a guerra, que até então era de movimento, ou seja, várias tropas indo para a fronteira e lutar uma com a outra, vai mudar. O armamento que eles usavam era inédito, era extremamente sofisticado para aquela época, gases, aviões, bombas. E aí começa um segundo momento da guerra, que é a guerra de trincheiras, ou seja, o armamento era tão moderno, tinha tanto massacre de pessoas, que eles começaram a fazer buracos e viver dentro desses buracos para proteger o território que eles já tinham e esperar o inimigo chegar para lutar contra o inimigo. E iam avançando lentamente. Isso fez com que a guerra, trincheira, ou seja, buraco, fica todo mundo dentro do buraco. Isso fez com que a guerra se tornasse lenta e dolorosa pra caramba para os soldados, que vinham com rato, doenças, uma série de problemas, tá? Então, olha só, os horrores da guerra das trincheiras, né? Nesse momento, em 1915, a Itália resolve sair da Tríplice Entente. Perdão, da Tríplice Aliança e ir para a Tríplice Entente. Por quê? A promessa que a Itália tinha para participar da guerra ao lado do Império Austro-Húngaro era ganhar aqueles territórios. Mas ela acabou percebendo que o Império Austro-Húngaro não estava disposto era nada devolver aqueles territórios. Aí, durante a guerra, ela muda de lado, tá? A Itália vai mudar para o lado da Tríplice Aliança e vai sair da Entente, o que vai fortalecer ainda mais a Tríplice Aliança. E o desenvolvimento de tecnologia, gente, daquela época era muito avançado, né? Então, para a época. Então, usava, ó, aço inoxidado, porque não enferrujava. Então, as armas ficavam ainda mais poderosas e eficientes. E eles começavam a desrespeitar, regras tradicionais das guerras, tá? Então, eles desrespeitavam regras tradicionais de guerra. Por exemplo, até então, no mundo, não se invadia a área de civil. Era só soldado contra soldado. Mas agora, da Primeira Guerra Mundial, eles começaram a invadir cidades que não tinha nada a ver com a guerra e matar as pessoas do inimigo. Então virou uma guerra muito sangrenta, uma guerra muito desumana, muito cruel, tá? Bom, e olha só, a estratégia dos alemães de destruir carregamentos de alimentos de qualquer país que os levasse para os aliados da Entente acabou destruindo o submarino dos Estados Unidos. Presta atenção nesse momento. A Alemanha tinha uma estratégia. Ela ficava destruindo os carregamentos de alimento que fossem para os países da Tríplice Aliança, perdão, da Tríplice Entente. Por quê? Porque ela queria matar de fome, né? A galera da Tríplice Entente. A Alemanha ficava destruindo navios, submarinos. Qual que é o problema? Uma hora ou outra ela acabou destruindo um submarino dos Estados Unidos. Ah, pra quê? Né? Destruiu o submarino dos Estados Unidos, gente. E aí os Estados Unidos entram na guerra na Europa. Os Estados Unidos chega com 1 milhão de soldados na Europa, tá? E olha só, como se não bastasse, né? Então olha lá, né? Os Estados Unidos que fez os Estados Unidos declarar a guerra à Alemanha em 6 de abril de 1917. E além disso, a Rússia, que estava do lado da Tríplice Aliança, vai sair da guerra. Porque em outubro de 1917, a Rússia passou a viver uma revolução interna, que era a Revolução Russa, Revolução Comunista, tá? Assim, os russos retiraram-se da guerra em 1917 e assinaram o Tratado de Brest-Litovsk, de 1918, no qual, inclusive, obrigou eles a dar terra para a Alemanha. Então, agora você tem o seguinte: Estados Unidos está do lado da Tríplice Entente, a Tríplice Aliança perdeu a Itália, a Tríplice Aliança perdeu agora a Rússia. Né? Então, aliás, o contrário, né? A Rússia estava do lado, beleza, da Entente, mas ainda assim, a Rússia saindo da guerra, de qualquer maneira, a guerra perde ainda mais sentido, né? De qualquer maneira, a guerra ainda perde ainda mais sentido, mesmo que a Rússia estivesse do lado da Tríplice Entente. O fato, porém, é o seguinte: a Alemanha vai estar cansada, esgotada. Os Estados Unidos entrou com mais de 1 milhão de soldados na Europa, e aí a Alemanha vai pedir o armistício. O armistício é a paz, tá? E aí, em novembro de 1918, a Alemanha pediu o armistício. Bom, aqui nós estamos terminando a nossa aula para eu te falar o seguinte: o seu dever de casa dessa semana é você fazer um resumo para mim sobre todas as consequências da Primeira Guerra Mundial, tá? Qual foi o tratado de paz?
da Primeira Guerra Mundial e quais foram todas as consequências da Primeira Guerra Mundial. Fazer um resumo para mim, tá legal? Beijo e até a próxima aula. Tô morrendo de saudade de vocês.